galera, beleza? Como é que estão todos vocês? Sejam bem-vindos a Klein Motors Mecânica Automotiva, o seu canal de mecânica aqui no YouTube. E como vocês podem ver, cadê a BM? Onde está a BMW? Sim, ela está aqui, está funcionando, já andou. Tá? Vocês viram ela entrando, ela entrou já com uma falhinha, mas, aqui estava o problema da falha, substituímos a bobina e ela ficou redondinha e perfeita. Quem nos acompanha no Instagram já viu ontem aí que ela estava funcionando muito bem, né? Até a gente vai daqui a pouco dar uma volta com ela para testar, né? Uma volta aqui na rua mesmo, e a gente vai descobrir como é que está a performance dela toda aí. A gente tem bastante coisa para ajustar, tem acabamento para montar, tem banco traseiro para encaixar, tem protetores inferiores para montar, mas sim, a BM funcionou e funcionou legal. O desafio aí que nós recebemos alguns meses atrás, porque ela está mais de 3 meses aqui na oficina, o desafio chegou aqui, muita gente chamou a gente de louco, nos criticaram bastante, muitos amigos disseram, cara, você pegou uma bucha para fazer, mas a gente não tem medo não, se não der para fazer, se a gente não tiver competência para fazer, a gente vai botar isso em vídeo, como a gente veio botando todas as dificuldades até aqui. Sim, foi difícil, não foi fácil, a gente contou com muita ajuda de outras pessoas aí, muita ajuda do Dr. Ier também, nos forneceu bom material técnico, muitas horas de estudo, muitas noites de sono perdida, muita dor de cabeça, muita angústia, muita perseverança, mas sim, a BMW está funcionando e a gente cumpriu essa etapa aí. Agora é testar, andar e fazer a parte mais legal, tirar aquele sorriso do proprietário, onde ele vai ver o carro dele andando de novo. Ele que chegou aqui triste, um monte de peça no porta-mala, no interior do veículo, um monte de peça em sacos de lixo, muita coisa faltando. E disse assim, Michael, você acha que funciona? Eu disse, não sei, eu vou tentar. Mas o nosso tentar é 100%, né? Tá aí, o resultado é gratificante. Galera, se você não viu o vídeo dessa BM com a gente que chegou, clica aqui em cima, deixar um card, você vai ver ela chegando aqui no guincho, com aquele monte de peça no chão. Se você ainda não é inscrito no canal, eu acho que esse vídeo merece você se inscrever e deixar aquele joinha, né? Se você tem alguma dúvida da BMW, comenta aqui embaixo. Eu vou responder para vocês num próximo vídeo ainda, porque vai ter mais um vídeo. Vídeo da entrega dela. E esse carro merece. Beleza? Vamos acompanhar o restante do vídeo aqui, ver o que a gente ainda tem que montar, alguns processos que a gente desenvolveu para descobrir os defeitos dela. Depois a gente dá uma voltinha. Então, galera, eu quero mostrar aqui para vocês. Aqui ainda faltam algumas coisas, né? Vocês estão vendo que a bomba de alta aqui, ela não é o plug compatível com o chicote, né? Mas eu descobri que a própria BMW não fornece mais a bomba de alta com o plug grosso aqui. Eles já têm um adaptador para vender. Então eu comprei o adaptador e a gente vai fazer a adaptação aqui. Por enquanto, tem essa adequação técnica que eu fiz aqui para o carro funcionar. E isso funcionou muito bem, tá? Aqui na banca, no banco dele, aqui, ó, todas as informações sobre bomba de combustível, injeção direta, tudo, toda a ficha técnica, todas as informações da injeção. Tá? O carro ainda se encontra-se aqui com o banco desmontado, porque não sei se vocês se lembram aí, mas faltava esse módulo de combustível. A gente conseguiu um módulo de combustível, o carro não pegou ainda assim, né? Dava erro do... Eu não vou se lembrar a nomenclatura com essa, era CPKS ou KPS, alguma coisa assim. A gente foi atrás dessa informação, descobrimos que é um módulo que controla a bomba de combustível. E esse módulo fica aqui atrás, ó. Ele fica aqui dentro, ó. Ó, esse carinha ali, tá? E esse módulo estava faltando também. Conseguimos um módulo, instalamos, resetamos e o carro pegou, mas pegou falhando. Falhando pra caramba, soltou fumaça, foi bem estranho ali, desligou, ficou com medo, foi testar bico de injeção direto travado aberto. Conseguimos outro bico de injeção, está no lugar já. O carro voltou a funcionar, mas funcionou meio falhando ainda, e a gente foi ainda resolvendo os BOzinhos dela. E por último, substituímos aquela bobina e o carro ficou perfeito de funcionamento. Ainda tem que entrar com o scanner, fazer algumas programações, fazer algumas coisas, mas o carro está pronto, dá para até rodar com ele sim. Eu vou deixar ele funcionando mais algumas horas aqui, para ver níveis de água, óleo, se vai vazar, tudo ali.
Eu tenho que entrar ainda, resetar as manutenções dela, resetar o óleo. Tem bastante coisa ainda para fazer aqui, mas sim, o carro já funciona, tá? Vamos entrar no carro aqui, vamos dar partida? Opa, deixa eu segurar a câmera aqui. Ó, vocês estão vendo que é sem corte, tá? Então, ó, a chave é de presença, tá? Não precisa de botar em lugar nenhum, é só dar no botão aqui. Olha aí. E apaga tudo. Tem o sinal de alerta ali ainda, né? Capô aberto, tudo, porta aberta. Temperatura tá marcando menos 40 graus, mas é que o sensor lá de fora tá com problema, tá? E o carro tá com pouca gasolina. Mas no mais, tudo isso é ok. Luz de nevoeiro, então tudo tranquilo. A bateria desse carro não tá 100%, ela sofreu, ela ficou muito embarada, então tá dando esse aviso aqui, ó. Descarga da bateria sempre que a viatura está parada. Eu vou dar mais uma checada nisso aqui, mas sim, o motor está apto a rodar. Vamos ali fora olhar o motor? Só um pouquinho. Ó, sem corte, turma, sem corte, tá? Carro com injeção direta realmente faz bastante barulho, tá? Tanto que a própria BMW desenvolveu uma manta que vai aqui em cima que ameniza o ruído dessa injeção direta. Mas é isso aí, galera. O carro tá funcionando e funcionando muito bem. Show de bola. Vamos lá, galera. Uma voltinha rápida aqui na rua mesmo. Sem muita pretensão de andar com ela forte, tá? Aí. Show de bola. Tá ali esse sinalzinho de alerta, que a gente vai ver com o scanner depois o que aconteceu, mas ela tá funcionando muito bem. Eu vou dizer pra vocês que eu nem acredito que esse carro está andando. Não que eu não tivesse confiança na capacidade da oficina, na minha capacidade, na vontade de fazer funcionar. Mas pelo estado, né? Olha, põe o cinto de segurança. Eu estou sem cinto. Uma voltinha aqui a 50 km por hora dentro da rua da oficina mesmo. Ficou simplesmente incrível, turma. É isso aí. Bom, galera, como vocês viram, a BMW já andou bem. Tem alguns detalhes pra gente acertar nela ainda, mas isso vai ficar lá pro vídeo final, né? Quando a gente mostrar ela pronta, limpa, bacana, tudo realmente montado e entregando para o cliente. Porque o cliente já viu ela andando, gostou, tá feliz pra caramba. E ele vai querer dar algumas palavrinhas depois no vídeo final e a gente vai dar esse espaço para ele. Beleza, turma? Eu sei que é chato a gente dizer assim, que a gente está orgulhoso de nós mesmos. Mas, cara, eu tô orgulhoso de mim mesmo por fazer esse carro funcionar. A gente sabe que não foi um trabalho fácil, foi um desafio enorme, mas tá funcionando. Então eu vou deixar linkado aqui nas telas finais os primeiros vídeos dela, como ela chegou, a gente desmontando, montando esse motor e até aqui. Então, se você chegou até aqui, já se inscreve. Tem alguma coisa a dizer sobre esse carro? Comenta aqui embaixo, tá? Eu vou gostar de ver a opinião de vocês. Para mim é uma vitória fazer esse carro funcionar. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, que agrade a todos. Eu tenho certeza que muitos aqui estavam esperando o momento dessa BMW andar, né? Assim como eu, como proprietário, tudo.
Então, cards finais aqui, os links dos primeiros vídeos, deixa o seu joinha, já se inscreve, compartilha esse vídeo nas redes sociais, compartilha esse vídeo nos grupos de WhatsApp, vamos trazer aquele pessoal lá do primeiro vídeo, aqueles quase 200 mil pessoas aí que já assistiram, né, para fazer parte desse vídeo final aqui, ver essa BMW andando. BMW é um carro show, eu gosto muito, e essa aqui então tem um pouquinho de mim, um pouquinho da minha história, o meu dedinho ali na reconstrução desse projeto aí. Valeu galera, muito obrigado, até o próximo vídeo.